Muito bem, para vocês que estão ligados conosco aqui no programa Cidade Show, gente, aqui na Record News para todo o estado de Santa Catarina. Sabe aonde a gente está? No Japa Temaqueria. E o que, que o pessoal encontra chegando aqui? Temos o rodízio todo dia, estamos localizados aqui nessa maravilha do Atlântico Sul, que é o Balneário Camboriú. Em todos, o nosso salmão é importado direto do Chile, fizemos inspeções, tudo, nosso peixe... Temos esse mar maravilhoso que pode estar trazendo, fornecendo produtos sempre frescos para a gente, né? E também temos o rodízio todos os dias de sushi aqui, onde você pode estar desfrutando, sentando, e a gente vai servir na sequência. Então você já sabe, o verdadeiro sushi em Itajaí e Balneário Camboriú. Japa Temaqueria. Aproveite. Vem para cá. Vem para cá.